pergunto por que foi que eu sonhei. Mar agitado, tempo fechado, já não faz sentido as rotas que tracei. Mas o dono deste mar também é meu dono. Ele não me abandonou, eu sei, está me ensinando. Me ensinando a depender, me ensinando a confiar. Escutar e entender que lá de cima minha rota ele vem altera o caminho e dá rumo ao barquinho e assim me guiará ao lugar seguro. Acalmaria. Ensinando a confiar e até a perceber quando é hora de parar. Não parar de avançar, mas parar pra lhe escutar e entender que lá de cima tua rota ele vem e altera o caminho e dá rumo ao barquinho. E assim te guiará ao lugar seguro, acalmaria.